Beleza, como é que vocês estão? Tudo certo? O site de hoje é voltado para aquela galera que esqueceu a senha do roteador. Sério. Se você está procurando a senha padrão de um roteador, esse site vai te ajudar. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Basicamente, você tem que vir aqui no menu suspenso, encontrar a marca e clicar no botão Find Password. Eu vou esconder aqui a câmera e vou gravar só o site. Então, nós temos aqui no menu suspenso dezenas de marcas de roteadores. Vamos procurar aqui por TP-Link, que é o mais comum aqui na região onde eu moro. Clicamos aqui em Find Password e aqui nós temos acesso a uma tabela onde vai mostrar username e a password. Geralmente é admin quase todos, mas algumas marcas têm algumas peculiaridades. Aqui no menu nós temos alguns tutoriais, alguns reviews e alguns guias. Eu falo alguns porque esse site ele, o foco dele é mostrar as senhas padrão dos roteadores. Então, ele não é muito focado em tutoriais, reviews e compartilhar alguns guias para você fazer uma boa compra. Basicamente, é isso. Eu espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um like, comenta um site legal que você gostaria de ver aqui e não se esquece de se inscrever no meu canal. Valeu!